mas que só não. Eu quero ouvir vocês, sério. Será que as mulheres, só as mulheres cantam? Só as mulheres, baixa bem aí, ó. Uou! As mulheres, eu quero ouvir. Agora eu convoco aqueles especializados em trocar resistência no chuveiro. Ah, sim, aqueles que trocam com tijão de gás de 13 quilos. Esse, aquele que mata a barata. Esse, aquele que joga a toalha molhada em cima da cama, em cima do sofá. Esse que lava o carro no sábado e não lava a louça. Os homens comigo então, bem alto. Olha a força. Obrigado, gente. Um bom jogo para todos nós. Fiquem com Deus e até uma próxima. Valeu.